rua 2, mas quase chegando na rua 1, assim, é bem nessa parte verde aqui, ó, que seria hoje. Eu vou de asa delta várias vezes. Ah, é? Asa delta, parapente e paramotor, tá, para ver a mata. Eu vi exatamente lá da pedra da... quando você desce, né, você pega São Conrado, essa parte, e você vê toda a praia, vê a mata. Eu estava muito preocupada, negócio de desmatamento e tudo. Hoje, a Rocinha só está lá onde está, na outra foto, porque o restante da cidade precisou que ela estivesse lá. Porque a empregada, se ela morasse um pouco mais longe, ela ia atrasar para fazer o almoço. O motorista, se ele morasse um pouquinho mais longe, ele ia demorar para levar o filho do bacana para a escola. Então, essa cidade, ela não foi justa com essas pessoas que construíram essa cidade. Antes a gente podia fazer um ensaio de samba de carnaval na orla da praia. Hoje a gente não consegue, porque os donos dos prédios se acham os donos da praia, se acham os donos de São Conrado, e eles podem fazer luau. A gente não pode ensaiar o nosso samba.